Minha torcida brasileira preferida, bem-vindos a mais um vídeo do canal Deixa o Palmeirense falar. Desde já peço a você que se inscreva no canal aí, ó. Me ajuda a crescer, galera. Vamos crescer, vamos chegar a 40 mil aí até o final do ano. Essa é a meta. Me ajuda aí, beleza? Se gostar do vídeo, dá um like, compartilha. Peça para quem você compartilhar, também se inscrever. Dá um like, compartilhar. Valeu? Seguinte. O... Teremos aí um jogo nesta terça-feira. É, às 16 horas, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Jogo dos dois Atléticos aí pelo Brasileirão, os dois em situações opostas, né? Enquanto que o Atlético Mineiro, tranquilo, lá na ponta da tabela, virtual campeão brasileiro, né? faltando poucas rodadas para acabar o, o campeonato. Tá lá sossegado com oito pontos na frente do Flamengo que ganhou do São Paulo, né? E o Pau e 10 na frente do Palmeiras que perdeu para o Fluminense, né? O Atlético Mineiro vem já mais sossegado para esse jogo, né? Buscando aí mais uma vitória e tentando bater o recorde de pontos conquistados fora de casa pelo Atlético Mineiro. E o Atlético Paranaense na parte de baixo da tabela com apenas 41 pontos, né? Lembrando que o primeiro da zona de rebaixamento, o juventude, tem 36. Então o Atlético Paranaense ainda não está livre da briga pelo rebaixamento e tem só seis rodadas para ganhar um jogo aí. Vai ter que ganhar um joguinho, pelo menos, para garantir a sua permanência na Série A. Né? Pelo menos uma vitória vai para 44, já dá uma sossegada. Né? Aí, sempre de olho nos que estão vindo atrás. O Atlético Paranaense né, tá complicado a situação e tem que vencer um jogo aí. É claro que nesse jogo, com certeza, o Atlético Paranaense vai vir com um time, com time alternativo ou até reserva contra o Atlético Mineiro, porque tem a grande final da Sul-Americana no próximo sábado, dia 20, contra o Bragantino. Né? E o Atlético Paranaense ainda não tem uma escalação é, definida para esse confronto, né? Então tem muitas dúvidas aí. O que a gente sabe é que o Thiago Heleno, né, que é o zagueirão ali, o xerifão da zaga atleticana, está. Fora do jogo, né? Porque recebeu o terceiro cartão amarelo, né? Complicado, o seu Thiago Heleno. Ele recebeu esse cartão amarelo no jogo contra o Inter, né? Que vai ficar fora. E a tendência é que Zé Ivaldo entre em seu lugar, assim como já aconteceu no segundo tempo em Porto Alegre, né? E assim, ó. Em compensação, vai voltar o Abner, né? Que é o retorno do lateral. Que estava cumprindo suspensão, né? E ainda tem a recuperação de volante Eric e do meia Fernando Canezin, né? Um com dor no joelho e outro que torceu o tornozelo, né? Eles devem ficar à disposição, né? Talvez neste jogo, né? E aí o Alberto Valentim está planejando poupar o time titular e mudar todas as peças possíveis, né? É porque no sábado, como eu já falei, tem o jogo contra o Bragantino na grande final da, da, da Sul-Americana, né? E aí a definição vai acontecer talvez segunda à noite ou na terça de manhã, mas por enquanto não tem um time que vai enfrentar o Atlético Mineiro. Eu imagino que vai botar o time todo reserva. O Atlético Mineiro faz isso mesmo sabendo, né? Os caras devem calcular, né? imaginar. Ah, tem seis rodadas, precisamos ganhar uma pelo menos um jogo, né? Pelo menos para Pra ficar na primeira divisão, em definitivo. O fato é que tem contra galo, tem palmeiras, tem corinthians, tem são paulo, tá feia coisa ali. Hein? Tem o cuiabá nesse jogo e sport recife. Então é, ele deve estar tá calculando se um desse jogo ele vai ganhar, né? Ou fazer três, quatro pontos aí empatando, sei lá. Vamos ver o que, que vai acontecer, né? E já o galo, o galo como já falei, né? Quer vir aqui somar mais três pontos, tá? Pra Tentar garantir o quanto antes esse campeonato brasileiro, que praticamente já está garantido também, né? né? E está querendo é, é, bater o seu próprio recorde como visitante, né? Ele quer alcançar pelo menos 29 pontos, né? Melhor, a, a melhor pontuação alcançada em sua história, que foi em 2017. Passando dos 29, do 29 pontos, consegue ter o melhor visitante aí desde o Campeonato Brasileiro de pontos corridos, né? Então, o, o Galo está com, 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 com essa meta, né? E a provável escalação do galo é o Everson, Mariano, Hever, Nathan Silva, Arana, Alan, Tietê, Zaratio, Keno, Hulk e Diego Costa. Né? É Não tá aqui o Nathio Fernandes, né? Queria entender por que, que ele não tá, não fala aqui na reportagem. Ele tá na seleção argentina, o Nathio? Não sei, não sei. Aqui ele não tá relacionado. Ou deve estar tá machucado, né? Mas é esse é o Galo que provavelmente vem. É, com certeza um grande time, né? Se, se o Atlético Paranaense realmente entrar com reserva, vai levar um couro, mas vai, vai levar um couro. Apesar do campo, na questão do, do sintético que é mais complicado, eu duvido que o Atlético Mineiro vai deixar escapar aí esses três pontinhos, né? Tão essenciais aí para quanto antes ser campeão brasileiro, né? É, matematicamente garantir o campeonato brasileiro para o Atlético Mineiro, que é um time que merece realmente ser campeão, pela campanha que vem fazendo, pelos jogadores que tem, o investimento que fez. Né? É um grande time. Eu já imagino que no ano que vem vai ser complicadíssimo jogar contra o Atlético Mineiro, mais ainda que já está sendo, porque os caras já estão mais entrosados. Né? Então é um time que é candidato a ganhar tudo. Né? Mesmo com Flamengo e Palmeiras... né, Que é, que estão os grandes rivais ali... Mas o Atlético Mineiro... É candidato a ganhar tudo... Se Palmeiras não se reforçar... Né? No seu elenco... Para melhorar o elenco... Aumentar o nível do elenco... Não vai conseguir segurar o Atlético Mineiro... E a mesma coisa eu falo para o Flamengo... O Flamengo precisa melhorar o elenco... Principalmente nos seus reservas... É que está o um negócio... Porque muitas vezes que a gente viu o time do Flamengo misturado aí meio alternativo entre reservas e titulares a diferença é muito grande do time titular então o Flamengo precisa e correr atrás de reservas de mais alto nível um pouco do que tem hoje porque essa é a grande dificuldade do Flamengo não é treinador não é cara é exatamente esse elenco reserva que precisa melhorar e o Palmeiras precisa melhorar o elenco todo todo precisa de lateral precisa de meio campo precisa de centroavante que não tem complicado né mas é o que a gente tem hoje e assim se continuar dessa forma ano que vem o Atlético Mineiro ganhar tudo não vai ganhar só Brasileiro Copa do Brasil não vai ganhar tudo beleza até mais